A viúva abriu a porta daquela tapera abandonada, e o que ela ouviu fez ela cair de joelhos. Pois é, meus filhos, vocês não estão preparados para o tamanho da confusão e do sofrimento que essa mulher de 72 anos passou. Essa é a história da Dona Zilda, e o que aconteceu naquele barraco no fim do mundo é de arrepiar até os cabelos da nuca. Mas antes de eu contar o que estava escondido naquela casa velha, deixa eu explicar como uma senhora de idade com a vida inteira dedicada ao casamento foi parar ali, jogada às traças no meio do mato. E antes de eu contar o que aconteceu depois, e olha, você vai querer saber, porque o que a Dona Zilda descobriu lá mudaria não apenas o seu destino, mas envergonharia e calaria a boca de todo mundo que a humilhou. Me faz um favor rapidinho? Se você ainda não é inscrito, clica no botão vermelho aqui embaixo agora mesmo. Por quê? Porque toda semana eu trago uma história nova igual essa. Ou até pior, se é que vocês me entendem. E você não vai querer perder nenhuma fofoca bem contada da vovó. Já aperta o sininho também para não deixar o YouTube esconder meus vídeos de você num buraco qualquer. Feito! Clicou no dedão do like? Então bora pro babado firme e forte. Dona Zilda era o que o povo chama de santa. A mulher passou 50 anos acordando antes de o sol raiar para coar aquele cafezinho de pano quente, perfumado, que inundava a cozinha de tijolo à vista daquela casinha no interior de Minas Gerais. Ela e o marido, seu Antônio, homem de poucas palavras, mãos calejadas da enxada e coração mole. O casal construiu sua vida inteira trabalhando feito formiga, dia sim e dia também. Uma rotina daquelas de interior antigo, debaixo do sol quente e do frio enregelante das madrugadas. Não tinham fortunas, não tinham luxo nenhum, mas tinham o feijão fresco, o porco na lata e o carinho silencioso mas seguro um do outro. Cansaram de dormir com os ossos doendo, encostados ombro a ombro naquela cama de madeira velha, apenas agradecendo por terem um teto debaixo das estrelas. E se o casamento era um refúgio da paz, a vida fora do quarto não perdoava. Tudo o que Antônio construiu debaixo do suor da própria testa, infelizmente, tinha um defeitão. Estava plantado nas terras de uma megera implacável, Dona Carminha, a mãe de Antônio. Sim, a sogra. A velha era o próprio cão chupando manga azeda, encarnada num corpo magro, com os dedos cheios de anéis baratos de miçangas, aquele olhar torto e empinado e a língua que feria feito peixeira. Durante 5 décadas redondas, Carminha infernizou a vida da Zilda. Reclamava se o sapato de Zilda espalhava poeira no alpendre, reclamava se ela salgasse a carne de um jeito ou se gastasse um tostão da venda da quitanda. A velha controlava tudo que entrava e que saía do bolso de Antônio, e ele, muito passivo por respeito aos pais idosos, deixava. Deixa pra lá, Zilda. Mãe é mãe. Uma hora o tempo leva, dizia Antônio, enxugando as lágrimas da esposa na beirada do forno a lenha, apertando ela num abraço que até cheirava a fuligem e cansaço. Zilda, de tão resignada, apenas abaixava os olhos tristes. Só que a vida tem umas rasteiras grossas, filhos. O tempo não levou a sogra cruel. Pelo contrário, num dia chuvoso de fevereiro, seu Antônio sentiu uma dor violenta no peito esquerdo, enquanto cortava um tronco nos fundos do quintal. O machado pesou, a vista escureceu, e ele desabou ali mesmo, na lama fofa, espantando as galinhas e o velho cachorro da casa. Zilda correu desesperada, batendo no peito do marido. O grito dela cortou a tarde nublada, rasgou a vizinhança inteira. O velório foi num sábado cinzento que não terminava nunca. As lágrimas de Dona Zilda rolavam em silêncio. A mulher perdeu não só o parceiro da vida inteira, a metade do seu prato de comida, o seu companheiro do chimarrão das 5 da tarde, mas perdeu o seu chão. A mulher virou uma sombra de costas curvadas, usando um vestido preto simples, enquanto as carpideiras cantavam rezas lúgubres. Antônio morreu, levando com ele uma vida de muito suor e deixando a pobre Zilda sozinha no fogo cruzado. No cemitério, a cena partiu o coração de muitos ali presentes. Zilda se jogou chorando em cima do caixão, coberto de barro e de margaridas murchas. Mas se vocês acham que o pior dia da vida da viúva foi enterrar o marido,
Lamento informar que as garras afiadas da sogra ainda estavam se preparando. Zilda ainda teria seu coração arrancado do peito na frente de todos. Logo depois do mês de luto completo, exatamente 30 dias de choro quieto, a tragédia virou um pesadelo e mostrou seus dentes. Numa sexta-feira abafada, Zilda estava na cozinha areando as panelas areadas que seu Antônio havia comprado 10 anos atrás, com o suor de tantas sacas vendidas de feijão, tentando não olhar para o assento vazio da mesa e não sucumbir de tanto chorar. Foi quando as passadas pesadas e secas de Dona Carminha soaram no assoalho. Abaixa essa bucha, Zilda! O feijão do mês não foi você quem comprou. A voz da bruxa entrou na cozinha gelando a espinha de Zilda, igual prego arranhando lousa. Carminha parecia ter 70 metros de altura com o nariz pontudo daquele jeito. Já dei tempo suficiente para você aceitar a realidade da sua vida inútil sem o meu filho. O telhado dessa casa onde você pisa, os tijolos onde você pendura os panos encardidos. Tudo isso está no nome da minha família. Os documentos ainda estão comigo. E você não leva um grão de areia dessa herança. Eu nunca quis pobre misturada no sangue dele. Meus netinhos queridos, dá até gastura no corpo. Imaginar a dor de ouvir isso aos 72 anos. Dona Carminha. A viuvinha choramingou, tremendo os lábios secos, apertando os dedos enrugados no avental. Pelo amor de Deus, eu não tenho filho nenhum para me abrigar. Minhas irmãs morreram. Eu não tenho pai vivo. Eu fiz a minha vida inteira dentro desta cozinha de chão vermelho. Eu plantei cada pé de salsa daquela janela, em respeito a seu Antônio. A bruxa riu um riso tão frio que fez arrepiar a raiz do cabelo de Zilda. A terra da janela que você plantou é minha. Esse piso é meu. Mas como dizem no bairro que eu sou misericordiosa, eu não vou deixar a viuvinha mendigar nas calçadas do Largo da Missa para sujar nosso nome de piedosos. Lá na última encosta daquele terreno de trás, perto da beira do rio, tem a velha tapera da fazenda antiga. Tá caindo os pedaços, fedendo a cachorro morto e gotejando nas telhas, mas as ripas de pau em pé ainda fazem uma cerca. Arrume seus panos de defunta e suba pra lá, porque na casa de alvenaria, o capataz da fazenda já vai mudar ainda hoje com a sobrinha dele. Passa pra fora daqui seu estorvo, sanguessuga de viúva parasita. Pensem numa humilhação. Pensem numa idosa de 72 anos sendo jogada no sol a pino. As vizinhas em volta, todas de vassoura na mão, nas varandas das casas cor-de-rosa, espalhadas pela ruela de paralelepípedo de Minas, espiando pelas frestas de cortina. Algumas chorando de soluçar de pena, outras chocadas da maldade encardida no coração de Carminha. Mas nenhuma delas teve a coragem de cruzar o portão da viúva e de ir bater de frente com a poderosa megera para tirar defesa por ela. Zilda pegou suas coisas do jeito que Carminha exigiu. Foram só 3 trouxas e um pacote de pão velho e uma coberta puída. Mais o travesseiro com o cheiro desbotado da loção de barba amadeirada e barata de seu Antônio. O perfume dele que Zilda abraçou forte para segurar os prantos de desespero que não podia mais soltar na garganta seca. Zilda deu as costas e desceu o morro do terreno, engolindo amargo feito jiló fervido 3 vezes, tonta. Zilda tropeçava na saia comprida pelo meio daquele mato que roçava nas panelinhas arrastadas das pernas cansadas. O matagal arranhava as canelas finas e judiadas. Os besouros batiam nos seus ombros e de longe ela olhou o barraco que seria sua morada, até a morte fechar os seus últimos olhos murchos tristes que restavam de tanto salgar. A tapera fedida, encostada quase desabando do barranco lá pro fim do mundo. Era asquerosa. Sem forro, as madeiras estavam mofadas pelo lodo grosso, e as goteiras faziam do piso uma cama cheia da mesma lama podre, enraizada por erva daninha que mata um cavalo. O cheiro terrível de umidade ardeu as vias nasais da viuvinha, e até um gambá que assustou fugiu para o fundo buraco com tanto desespero da escuridão do local abandonado, que seu Antônio dizia nunca pisar mais. A escuridão ali era tamanha que a Zilda teve que pisar com os pés, sem sapato, procurando pelo cego de luz, tateando ao longo das farpas, até encontrar e puxar a dobradiça de ferrugem pura grossa que soltava o alçapão
com pedaços do assoalho caindo. Mas quando a nossa amada heroína Zilda, de 72 anos, deu o primeiro e longo primeiro passo trêmulo para dentro do cômodo gelado dos velhos espíritos escuros, abandonados por todos, meus amigos, ela não estava absolutamente sozinha como todos podiam imaginar em suas mentes tortas. Mas a viúva não sabia o perigo do que estava por vir e das dores da próxima descoberta no cômodo de pau de brejo, escondido dos olhos. Ela abriu aquela gaveta velha com tanto aperto de peito, e o que ela ouviu e tirou daquele lugar fez ela cair no silêncio dos seus joelhos rasgados. E foi aí que o mistério mais inacreditável começou a revelar sua face. Se tem uma coisa que o ser humano não nasceu para aguentar, é a solidão misturada com a injustiça, meus filhos. O primeiro mês da dona Zilda morando naquela tapera foi de arrancar o couro da alma. Imaginem só, uma mulher que passou meio século acostumada com o barulho alegre das panelas de alumínio batendo, o chiado do feijão grosso fervendo na panela de ferro, o resmungo doce e tranquilo do seu Antônio lendo o jornal velho no alpendre. Agora estava ali, reduzida a um amontoado de ossos doloridos num colchão de palha fedorento, que ela mesma improvisou juntando mato seco nas redondezas. As madrugadas eram o pior tormento, porque de dia, o sol forte de Minas ainda esquentava os ossos curvados de Zilda e iluminava os buracos das telhas, trazendo uma luzinha que lembrava que Deus ainda existia lá em cima. Mas quando o véu da noite descia, cobrindo o lombo dos morros de uma escuridão grossa, sem nenhuma vela ou lamparina para clarear as paredes de tábua enegrecida e tomada pelo cupim, o terror tomava conta. O vento uivava furioso pelas frestas. Parecia que tinha boca. Dava assobios que cortavam a carne, levantando a poeira antiga de décadas no chão batido. As aranhas marrons do tamanho de um pires de xícara passeavam nas ripas apodrecidas do telhado, e os ratos gordos faziam festa roendo restos de sacos de milho velho que a fazenda havia descartado. Dona Zilda se encolhia debaixo daquela única coberta poída e rala que conseguiu trazer, tremendo as pernas, rezando o terço com os lábios ressequidos e rachados de desidratação. E ela conversava com o vazio. Ai, sou Antônio. Por que você foi me deixar num desamparo desse tamanho? Você jurou que a gente ia envelhecer juntos bebendo café na caneca de esmalte e olhando o pôr do sol, meu velho. Olha pra sua Zilda agora, jogada pro canto que nem bicho ferido. Me manda um sinal, meu velho. Me leva pra perto de você. Mas ninguém respondia, a não ser a coruja piando agourenta no galho torto do jatobá seco lá fora. Nos dias seguintes, a fome começou a virar uma companhia íntima e cruel. O pão murcho acabou rápido. E aí entrou a humilhação das humilhações. Zilda não tinha nada, e de vez em quando precisava se arrastar ladeira acima, apoiada num pedaço de galho para não escorregar no barro, chegando perto da cerca de arame farpado que dividia a imensidão abandonada da propriedade bonita de Carminha. Zilda, morta de vergonha, pedia pelas sobras. E a dona Carminha? A bruxa velha se deleitava. Ela não simplesmente separava um prato digno, não. Ela juntava a panela das sobras da janta, aqueles restos de arroz misturado com as cascas duras de batata e o feijão aguado do fundo, e despejava numa marmita amassada de estanho. Caminhava até a cerca com aquele andar arrogante, com as costureiras fofoqueiras da cidade sempre acompanhando, e jogava a marmita por cima do arame para cair de qualquer jeito no chão de terra do lado de Zilda. Tá aí sua sanguessuga encostada. É o trato dos cachorros que eu misturei, mas tá muito bom para quem não tem onde cair morta, e nem o dom de trabalhar arrumou na vida. O meu filho rasgou o suor dele por você, e você só soube consumir. Agora come o pó da minha bota, viúva maldita, gritava a megera, com as veias do pescoço estufadas com malvadeza e satisfação cruéis. Zilda, com a barriga roncando de doer as costas, agachava ali mesmo no chão, limpando as pedrinhas de barro que entravam pelo amassado da marmita de alumínio. Pegava com os próprios dedos e engolia aquele amargo para não desmaiar de fraqueza. Ela olhava as costureiras recuadas na varanda rindo, tapando a boca, cochichando maldades que o vento trazia aos seus ouvidos, do tipo, essa aí não era nada sem o marido mesmo.
Carminha tá certa em dar um corretivo na encostada. Gente do céu, a confusão vai muito além do que a gente acha que pode piorar. E sabe o que também impressiona? Mais de 50.000 pessoas já fazem parte dessa família maravilhosa que escuta as fofocas aqui no canal. E a maioria também já engoliu muito sapo nessa vida. Todo mundo aqui adora e entende uma história de superação assim. Se você ainda não é inscrito, vem fazer parte do time agorinha. Clica em inscrever. É de graça, sem mensalidade. E você recebe tudo em primeira mão de quem sabe contar as melhores tragédias rurais. Beleza? Agora olha com que sofrimento as coisas vão andar. Porque a raiva vai ferver ainda mais. Cerca de 3 semanas naquela vida torturante se passaram. E aí o céu despencou. Literalmente. O mês de março descarregou uma tempestade de fazer Noé recuar. A chuva não caiu. A chuva desabou num dilúvio pesado e trovejante. O rio nos fundos encheu de um jeito perigoso, rugindo com uma água marrom, arrastando troncos e galhada morta das margens. E o pior, o telhado da tapera era um queijo suíço. A água começou a pingar e logo se transformou em cachoeiras pequenas, jorrando dentro do único cômodo. Chovia mais dentro da casa velha do que no quintal aberto. O chão de terra, antes seco e empoeirado, virou um lamaçal escorregadio, uma sopa fria e pegajosa que lambia os calcanhares da viúva e engolia a sola da sua única sandália havaiana, esgarçada. O colchão de folhas e capim molhou por inteiro. Dona Zilda passou 2 noites seguidas acordada, sentada nos calcanhares em cima de um banquinho, virado capenga, que era o único pedaço firme de lenha dali, abraçando as próprias pernas, batendo os dentes de frio, enquanto a chuva gelada varria seu corpo miúdo. Não deu outra. No 3º dia, ela amanheceu fervendo em febre alta. Daquelas febres de arrancar delírios das pessoas mais lúcidas. Deitada sem ter onde no último canto onde a lama parecia estar menos encharcada, ela gemia forte, perdendo as forças nos pulmões que assobiavam fadigados com o esforço brutal. A garganta arranhava. A cabeça pulsava como se houvessem pregos batendo nas têmporas repetidas vezes. A pneumonia bateu à porta da viúva para ceifar a sua vida, se aproveitando do corpo cansado, esquálido e machucado demais. Antônio! Que ela balbuciava nos delírios febris, olhando vagamente para as sombras esburacadas do forro. Eu sinto o cheiro das tuas roupas na fumaça do fogão. Antônio, você veio me buscar? Prepara aquele café para nós. Não deixa a tua mãe me bater de novo, Antônio. Por favor. Onde tá tu que não vem tirar o barro dos meus pés calos? A febre devia bater perto dos 40 graus. E por algumas horas, de tardezinha quase escurecendo, um delírio em formato de anjo ou apenas um sonho bem vívido da mente agonizante lhe visitou. Zilda, enquanto chorava suas lágrimas quentes, achou ter escutado com a mesma firmeza de 30 anos atrás a voz rouca e serena de seu Antônio, no pé dos seus ouvidos murmurando nitidamente as seguintes palavras confortantes e teimosas que a impediram de desligar. Zilda, levanta as costas desse lugar mole. A enxada é firme e o segredo fica na raiz velha do pinheiro onde eu marquei. Procura que você vai achar, dona Munhé. Ela deu um pulo espantado tamanho e o suor gelado varou a espinha de Zilda inteira e esfriou. O banquinho capenga voou para longe. Ela levou as mãos finas e trêmulas agarrando o peito no coração martelador e descompassado de idosa infartando. Não tinha sido só um sonho bobo ou miragem da dor? Não. A voz era do Antônio, de timbre tão claro, soando da base das tábuas velhas do pinhal, ecoando pelo barracão. Zilda correu um olhar aterrorizado, pavoroso mesmo, passando as mãos pelo ar de lama varrendo a névoa. Seus joelhos caíram estatelados pro lodo com um choque seco e molenga. E aquilo milagrosamente derrubou a febre, no pulo de susto profundo como banho polar de susto divino. A mulher sentou no lodo quebrado do canto, fedendo lixo estragado, e abraçou sua respiração arfante, secando a lágrima e começando a buscar pela memória antiga de anos rurais o significado exato de raiz velha do pinheiro. Aquela voz pareceu renovar o sangue frouxo do interior de suas veias,
que não batiam nem para mais aguentar as pontadas dos mosquitos marrons. E ela subitamente tomou para fora o rancho inteiro que ainda mantinha e percebeu de qual pinheiro ele se referia. Existia exatamente no lado extremo norte escuro, úmido interno, da própria tapera carcomida, onde Zilda achava refúgio inútil. Uma base brutal, quadrada cimentada e escura grossa e robusta, da fundação que seu Antônio levantou naquele cafofo velho, uns anos no passado. Um tronco seco escravo da umidade e rebaixado até o subsolo. Um tronco grosso do tipo pinheiro da mata. Ela nunca deu mínima. A base parecia inútil, mas a revolta quebrou e Zilda tomou a decisão. Ali e agora. Se ia morrer, ao menos não deixaria barato descobrir isso. A viuvinha puxou um machado pequeno que as enchentes arrastaram meses atrás, que ela usara para fazer ajeitos pequenos nos cupins velhos da lixeira. Arrancou o resto das forcas do braço mole, balançando enrugada, e bateu as unhas sem cerimônia. Bateu para tirar lama do pinheiro, forçando as juntas artríticas, a febre voltando, o suor na testa. E as unhas cavaram o solo de esterco espalhado em cima do pinhal base apodrecida, com nojo, mas fôlego cravado por trás de sua curiosidade. Puxou, mas não se mexia nem com bala de revólver a madeira entranhada. Ela tentou um pé de cabra improvisado e, gritando seus esgotos do coração com as dores das juntas, latejando como arames perfurados no carpo tenso da senhora, bateu na raiz morta. Bateu a ripa forte afiada na fenda minúscula da estaca escura. Suou, a respiração quase perdendo todo o vento que restava. Crack! Tchessa! Gente, uma pequena casca lisa escurecida cedeu por inteira, espumando o cheiro amargo de cimento velho. A chapa de madeira revelou que, por causa da grossura dela, não passava de uma placa tampa disfarçada oca com cal pintado de corpinho marrom para simular tronco nojentamente feio na quina do porão fantasma para enganar ladrões de mata. Dentro do vão do buraco? Aquele lugar gelado trazia no meio fundo o esconderijo obscuro. A respiração Zilda travou inteira que o rosto empurrou vermelho. Ela tremeu, botou a manga da chita podre encharcada dentro para vasculhar em meio às pernas de galinha d'água desfeitas mortas, com aranhas pequenas passeando e teias de fungo cego de um século, e de uma camada bizarra da sujeira tátil grossa no escuro puro, dali sem raio do sol para espantar. Puxou com nojo e aflição. Agarrou um embrulho esquisito, quadrado, pesado, fedendo graxa preta rústica e pesada do interior. Dona Zilda se deparou com um pacote estranho de estopa. E foi ali, num clique abafado de fita de rádio esquecido, a poeira que dançava à frente espantada e os gemidos dos ecos abafados do lugar pavoroso, sentada nos cantos cheios de dejetos podres e fezes rato seco com mofo na base. E foi aí que tudo mudou absurdamente para sempre. O embrulho de estopa escorregou das mãos trêmulas de Dona Zilda e caiu sob a lama aguada, levantando respingos frios. Zilda olhava para aquilo, ainda com o coração querendo saltar pela boca e os dentes castanhos tremelicando debaixo do queixo miúdo. A curiosidade e o medo começaram a travar uma luta desesperada dentro do peito suado dela. Antônio, o que foi que você escondeu aqui nesses anos todos que eu não prestei atenção? Sussurrou ela para o vazio gelado, com a respiração cortando a neblina invisível da noite chuvosa. Lentamente, como quem desarma uma armadilha, ela puxou as abas do tecido engordurado. A estopa estava amarrada com um cordão de sisal grosso, do mesmo tipo que o finado Antônio usava para amarrar os sacos de feijão gordo da safra velha. Ao desfazer o laço de nó cego, suas unhas sujas rasparam numa caixa de lata antiga, daquelas onde antigamente se guardava biscoito amanteigado de feira. A lata estava tomada pela ferrugem na tampa e pelas manchas das chuvas, mas por dentro, as coisas haviam resistido bravamente à crueldade do tempo. Lá no fundo, acomodado numa cama de panos secos, havia uns papéis engordurados e amarelados, pedaços de um caderno de arame que seu Antônio sempre anotava a venda da safra, uns talões velhos, recortes de revistas apagadas. E o mais importante de tudo, no coração da lata, enrolado num plástico transparente para proteger da umidade implacável do brejo,
descansava um gravador de fitas portátil antigo. Daqueles gravadores cinzentos com o botão play vermelho, que pareciam uma relíquia das décadas passadas, esquecidos pelos novos tempos, mas inteirinhos. E junto ao gravador, uma fita cassete, encaixada no maquinário, repousava num silêncio engavetado havia meses, ou talvez até anos. Zilda tirou o pequeno gravador do embrulho, alisando o pó invisível que sentia pelo plástico desbotado. Ela estava ali, paralisada, sentada no meio do esgoto do tempo, com uma febre intermitente que voltava para arder nos olhos castanhos, e as mãos cheias de feridas da enxada. Um arrepio frio congelou suas orelhas ao notar que as baterias grossas do gravador de mão estavam colocadas perfeitamente, com um calço de papelão para segurar nas molas desgastadas para não derreterem o ácido. Alguém preparou aquilo. Seu Antônio quis garantir que a ferramenta de som funcionaria para quando a hora exata descesse do relógio. E a hora tinha chegado. Zilda esfregou o aparelho na saia rotinha da blusa, tirou a umidade, fechou a tampa enferrujada sobre a fita. Respirou tão fundo que as costelas machucadas gritaram um baque dormente do fundo. Com os olhos cerrados e a água escorrendo dos telhados estourando como gotas fúnebres na lama ao lado dela, ela empurrou o polegar ríspido no botão play vermelho. O plástico fez um clique afogado e o ruído da engrenagem rolante começou seu giro letárgico, chorando para puxar a fita magnética. Crack! Soou o estático nos alto-falantes redondos e rachados da pecinha arcaica. E logo depois, o estático arranhado de fundo deu lugar a um suspiro cansado, que a viúva de 72 anos conhecia melhor que seu próprio batimento cardíaco. Era um toque resmungão, tossido forte. A voz grave do seu Antônio subiu rouca pelo ar abafado, trazendo junto com ela um eco cavernoso de dentro da caixa do falecido. Testando! Testando! Essa porcaria tá gravando mesmo? Pronto! As mãos de Zilda taparam desesperadamente a boca num pranto silencioso e devastador. Lágrimas grossas rasgaram pálpebras, queimando através das rugas e derramando o seu rosto na mais profunda saudade, já provada na roça. Antônio! E o gemido agrimensor escapou frágil. Apenas o fantasma daquele assovio grave foi o suficiente para fazê-la perdoar todos os machados do destino daquela triste hora ali, ajoelhada em cima das poças frias de chuva, sendo afagada pela voz enlatada da única pessoa na terra que a amou puramente. Mas logo as lágrimas amolecidas viraram espanto puro, porque seu Antônio não tinha gastado dinheiro na cidade com aquele radinho falador, só para cantar saudades e juras de eternidade ao lado da esposa velha. O assunto era de uma seriedade mortal, dita de forma densa e preocupada no peito aberto. Antônio começava a desabafar segredos imperdoáveis no rolo cassete. Se você tá escutando essa fita, Zilda, e achou aqui no pilar morto da tapera, quer dizer que Deus já me puxou pro céu sem eu avisar. E não deu tempo da gente sentar para conversar nas madrugadas. A fita rodava sem parar. Mas também significa que você tem o segredo nas mãos, porque sabia do cantinho da tapera e de toda a escuridão lá embaixo, onde me escondi durante quase 7 anos velhos atrás. Zilda esfregou as lágrimas da têmpora gelada. Escondeu, sussurrou, confusa pra valer, engolindo os prantos das fossas do nariz enfaixado para focar os ouvidos envelhecidos na pequena latinha mecânica encostada próxima ao peito. E a confissão bombástica se seguiu. Eu precisei me calar pra você, porque a situação de nós lá em casa com a minha mãe, você sabe, Carminha é cega em cima de mim. O ciúme da mãe é pior que doença roedora. Ela nunca soltou os documentos da fazenda inteira e ia torar toda a nossa comida se percebesse o escape da grana e da horta. Foi por isso, Zildinha, que precisei ter aquele caso escondido no final das madrugadas. Essa é a surpresa. E ninguém podia saber das visitas noturnas e semanais que eu estava fazendo lá na encosta e nas outras terras distantes nas escondidas. Aquele negócio tá enorme agora, Zilda. Tá crescendo. E virou minha rotina longe da casa da mãe sem ninguém desconfiar nada. Zilda engoliu um ar de faca descendo até seu intestino. Sangue parecia fugir das juntas de viúva e ela congelou inteira num bloco frio absoluto. Como assim? Como assim? Caso escondido.
e visitas noturnas. O trabalho lá fora consumiu todo o suor daquela parte oculta da minha virilidade. Mas eu juro pro seu coraçãozinho de cristal que foi mais duro fazer. A parada toda lá fora nas manhãs de segunda até os sábados antes do gado mugir. Eu precisava passar com tudo, abrir espaço longe do povo, ver os trabalhos na perna. O áudio começava a rodar pesado, revelando absurdos atrás de absurdos impublicáveis, com duplo e triplo sentido, aos ouvidos afoitos. Como o seu Antônio pulava aquelas vigílias todas em visitas de madrugada. Zilda estava sentada paralisada. A garganta ardia. Um bolo venenoso emparedava sua respiração de anciã. Gente do céu, vocês teriam coragem? Parem tudo o que estão fazendo e encostem o ouvido aqui na fresta comigo, porque esse momento é cabuloso. Tanta gente tem surpresas com os finados, não é mesmo? E tem muita gente que engole choro depois de achar coisa estragada nas coisas da gaveta. Me conta nos comentários o que você faria se achasse a voz do além confessando isso com seu nome. O que sai dessa caixa velha não está escrito em livro nenhum. Escreve pra vovó depois que você escutar o resto. O seu Antônio se abriu de verdade com a morta. E se ainda não se inscreveu no canal, o botão grandão embaixo tá moscando. E você vai perder muita fofoca de alta rotatividade. Corre clicar! Vamos voltar para a pobre velha lá da tapera e ouvir a gravação pender pro penhasco. Cai a noite mais fria com o barulho e as nuvens cinzas se dissipam na manhãzinha seguinte com as águas descendo no barreiro, as moscas passando a voltar. Mas o aparelho estava de pausa, porque Zilda chorou, abraçada ao radinho durante as 9 horas seguintes ao delírio amedrontador. Agora estava mais tarde na semana. E enquanto Dona Zilda processava assanhadamente as falas escandalosas à porta fechada, a tapera atrairia a urubuzada. E urubus só voam onde tem a carne exposta do doente pronto a depenar. Naquelas calçadas curtas da vila rural que rodeavam a cerca de seu Antônio, o rádio da viúva fofoqueira tocava uma sanfona bem no último volume, para cobrir as preces mentirosas. Quando 3 senhoras desajeitadas desciam pro curral descendo nas poças secas lamacentas para checar do fim da senhora. 3 bruxas unidas pela crueldade do dia a dia e da falta do que fazer, se não roer os beiços de ódio nos bancos de pau da varanda central. Carminha, com sua capa impermeável fina, encabeçando a cruzada cheia de amargura de sempre, ladeada das amigas mais terríveis e alcoviteiras da cidadezinha das ladeiras. Dona Neuza, boca larga, cuja língua se espichava mais que vara de pescar em guia, e Clotilde, aquela sapatona, idosa ranzinza que usou a vida para arrumar casamentos errados para as sobrinhas, filhas e fofocar das mulheres infelizes. As 3 velhotas caminharam, levantando a barra encharcada das saias, até o meio dos joelhos manchados da lama e dos dejetos. Carminha, com a testa repuxada por aquele ar de ódio eterno, para qualquer movimento ali, na tapera condenada da extremidade. No entanto, o que subiu pro ar do barranco no arremate agudo chocou essas velhas asquerosas, quando as orelhas pontiagudas e caídas captaram o chiado do aparelhinho rolando solto de novo no dedão molhado de Zilda, logo no silêncio do fim da chuvinha da semana. E dessa vez, Zilda havia avançado um pouquinho na fita enferrujada. O estéreo espertinho subiu. O som esgoelava. Dona Carminha levantou os dedos nodosos até a boca e sinalizou, apertando com socos nas costelas esqueléticas de Neuza e Clotilde, para silenciá-las nos resmungos, parando na fresta e botando a cara murcha de espantalho no rachão molhado, pendurando uma orelhona enorme perto do trinco quebrado. Da fresta do pequeno alto-falante suado e fedorento, na lata encharcada, uma confissão tenebrosa brotou rouca do próprio Antônio falecido. E vou dizer mais sobre as noites. Eu cheguei a deitar as costas toda esfolada naquela terra fofa do matagal fora. Foi difícil conseguir engravidar a terra do projeto, Zildinha. O peito falante do finado raspava a fita e parecia doer pela vida sacrificada. Foram horas, suor escuro da madrugada correndo pelo peito, com tanta enxadada ali escondido no vale sem fim dos buracões lá. Eu tive que focar os meus esforços escondidos, longe do gado todo ali atrás com chuva,
no escuro espesso da vala. Tive que colocar todas as minhas sementes naquele buraco de vida nova, para ver se a coisa ia vingar de verdade ou se ia minguar ali e morrer seco, sem a mãe dar as contas ou estragar a paz. Ele continuava o relato, enquanto a viúva na frente soluçava amarga com a facada, sentindo doer no baque da fita velha. Mas deu certo, plantou com gosto, sementes que frutificaram com todo o poder de vida, para dar os frutos que eu sempre sonhava ver nas paredes de um lar escondido e trazer a cor de riqueza que eu precisava. O negócio no buraco engrossou com o mês vindo. O esforço braçal compensou daquelas escapulidas da cidade, do escuro. Aquele negócio inchado nos sacos e agora tão grande. E logo vou ver crescerem espigas amarelinhas ali. Eu suei a camisa no vão. As fofoqueiras arregalaram os olhos esbugalhados por cima das rugas caídas. "Filho abastardo!" sussurrou Neuza, pálida do tom de um defunto morto, agarrando a gola do peito da blusa abotoada como quem viu a morte, passando sem convite. Dona Carminha cobriu o beiço rachado de batom marrom, borrado de tanta ira, tremendo os caninos de falsos marfins, de sua dentadura caindo perigosamente torta. Zilda, a viuvinha sofredora sentada dentro lá perto da fundação podre, na tapera afiada, parecia desmanchar numa bola de farrapos escuros, amarrada pela decepção conjugal de décadas, com as unhas feridas empurrando o chão molhado até fazer minar sangue. O casamento construído pela fidelidade era uma traição das estufas de suor. E pior, as fofoqueiras lá fora pareciam a polícia do crime moral, prontas pro castigo absoluto com sorrisos amarelos, abrindo alas pro prazer sádico. E vocês acham que Dona Carminha e essas comparsas calaram esse prato cheio num barraco silenciado de vergonha rural, sob sigilo abafado pelo temporal gelado dos montes de Minas? Vocês acham que essa sogra escutaria que seu Antônio andou, nos idos últimos das vidas escondidas, confessando os segredos sobre escapar nas noites do breu longo e dar fruto ao enraizar as sementes da virilidade nas valas escondidas, encobertos com sacos? Sim, ela já traduziu o rádio na cabeça de ódio maligno e guardaria apenas um leve suspiro para abafar casos errados e feios da própria cria errante do campo? Que nada, meus filhos velos! Aquele inferno chovedor ia queimar vivo mais rápido que madeira seca, mergulhada no pingo do combustível com óleo queimado de máquina. Mas fiquem espertos. O pior dessa reviravolta no buraco escondido não estava nas mãos de nenhuma dessas pragas lá de fora, mas sim na dor da viúva ali espremida, que ia pagar toda a conta na humilhação. Mas a fofoca ia correr como fogo nos campos cerrados daquele momento chuvoso. E era isso que as megeras vieram fazer. Se tem uma coisa que corre mais rápido na boca do povo de cidade pequena do que rastilho de pólvora em fábrica de foguete, meus filhos, é a língua de velha ociosa cheia de maldade no coração. O que demorou 30 segundos para as 3 bruxas ouvirem lá na beira da tapera da pobre Zilda, não precisou de 30 minutos para estar na boca de meia cidade, no entorno da matriz e da venda do seu tião. As velhas saíram arrastando as saias pela lama espessa das ladeiras de volta ao coração empedrado de Minas, como quem acabara de descobrir uma mina de diamantes. Mas a pedra preciosa delas era a desgraça alheia. A cada porteira que as 3 passavam, a cada varanda com alguém coando café ou espanando cadeira velha, a história ganhava um contorno a mais. O boato ia engordando como um capado para a ceia de Natal, ganhando espinhos cruéis. Neuza, boca larga, com a gengiva de fora e o olho arregalado do tamanho de um farol de Rural Willis, foi a primeira a gritar no muro da comadre Elvira. "Tu não sabe da missa 1/10, Elvira! O falecido Antônio, aquele que se fingia de santo e não olhava para lado nenhum da saia das moças na quermesse, ele tinha não só uma, mas eu aposto que uma penca de cabritinhas criadas pro lado da balsa. Deixou o filho espalhado." Escutei agorinha da boca dele numa gravação do inferno. Disse com todas as letras que fincava a semente no buraco escuro todo santo dia, virando madrugada suando, igual um cachaço arado. A comadre Elvira, que estava varrendo o quintal, largou a vassoura de palha bater no chão. "Virgem do Perpétuo Socorro e da Lapa!"
E a Zilda? A Zilda! Gritou Clotilde, atravessando-se o meio-fio com seus chinelos encardidos de barro, arrumando o chale cinza para dar pompa na tragédia. A coitada tá lá no lodo, derretendo num choro miserável no cacareco da tapera velha, escutando fita. Mas quem mandou não cuidar da horta em casa? Marido que não acha o rego molhado no seu terreiro, vai cavar o poço do vizinho. E o poço do vizinho lá na balsa já tá batendo água grossa e inchando. Lá no alto do morro, na casona de varanda que Zilda e Antônio ergueram juntos, Dona Carminha mandava o capataz da fazenda amarrar a mula no mourão da frente, enquanto pisava firme na sala. Se uma nora que trabalhava certo já era insuportável, imagine uma nora corna e mansa, sem utilidade, cujo marido, o dócil e perfeito filho querido dela, na cabeça distorcida, ainda tivera amantes. O ódio de Carminha borbulhava pelas narinas. A bruxa Carminha juntou a peixeira do armário da cozinha e bateu com força no mármore. O sangue no olho daquela senhora rancorosa não pedia explicação, pedia vingança. Na cabeça pequena da sogra malvada, Zilda era a verdadeira culpada. Culpada por não satisfazer as vontades de Antônio e deixá-lo no desespero, a ponto de engravidar uma quenga qualquer das sombras do matagal. Carminha estava enfurecida porque as terras em seu nome agora podiam talvez, por lei dos homens, ganhar um processo de paternidade de meninos e meninas bastardos saindo das moitas da região, exigindo o quinhão e sujando seu impoluto sobrenome na praça de Minas Gerais. O egoísmo dela era tão enraizado e podre quanto um cisto. Ela vai limpar a sujeira que causou com a negligência de mulher, berrava Carminha com os caninos tremendo de forma feia à frente do capataz. Se meu filho buscou alívio em outro chiqueiro, a culpa é dessa inútil que nunca prestou para nada. E se tem semente nova crescida num buraco espúrio, em meu terreno, eu exijo saber agora porque vou enterrar de vez amarrada nas galhadas. Vou limpar a honra da minha família tirando essa Zilda no soco, até a fita me revelar toda a maldita verdade em nome de Deus! Carminha pegou um guarda-chuva grosso de cabo de madeira, que mais lembrava um porrete de lei, fechou no punho pálido e bateu as portas de madeira da sala da cruzada moral que criara na própria cabeça lunática. Enquanto a rua se transformava no circo dos horrores morais e fofocas descabidas do subúrbio, a pobre e sofrida mãe dos humilhados amargurava dentro da solidão. A água havia passado um pouco o temporal, mas a goteira incessante formava um lago nas canelas de Zilda. Esmagada em posição fetal, abraçada como um bicho assustado ao peito, apertando os falantes sujos e úmidos do radinho velho contra as dores do osso do coração. O gravador continuou seu curso na fita arranhada, e as confissões rurais de Antônio ganharam ares que nem o cinema europeu conceberia de tanta dor que ela imaginava. Eu confesso pra você em segredo de caixão, minha Zilda. Eu segurava no pau grosso com tanta força nessas noites lá no mato aberto distante. Eu agarrava e batia pra abrir as covinhas, que achei que as costas iam me travar e que ali eu perdia as espinhas. Eu via as pernas cederem de tanto que eu ficava ajoelhado no barro, escavando, no fundo sujo cheio do cheiro do lodo verde. Eu sentia as costas queimando naquele balanço pra cima e pra baixo, cavando o chão no escuro do tempo e deixando as batidas me afundarem com o trabalho secreto. Dava calor e as pernas encharcavam na escuridão sem estrelas. O cansaço era duro, Zilda. Mas a semente ia pro fundo, e era tudo por nós. Mas doía as costas, amor. Quebrantava a alma e dava calorão no juízo com as pernas em lama e suor escorrendo pelas bochechas. A mente simples da pacata esposa idosa girava o pesadelo na cabeça sem entender as figuras de uma lavoura escondida. As palavras chulas pareciam puras metáforas de coito carnal escondido aos cantos escuros do brejo, de uma luxúria animalesca do marido pacato, com quem sabe que tipo de mulher de lábios lascivos. A cada enxadada literal que Antônio narrava nas madrugadas da horta não descoberta, que a velha mente da esposa agora ilustrava graficamente como cenas pecaminosas num teatro infame de traição da rua de baixo, enlamaçada da cama dos infernos.
As veias do rosto dela pulsavam e Zilda começou a arfar, perdendo as migalhas de razão. O marido fiel jurado na igreja metido na lama viril e batendo suadeira no escuro das madrugadas cavando a juventude gasta pela semente com a força. A humilhação de esposa era de bater fôlego. Ela levou a testa enrugada no rádio áspero de alumínio barato e soluçou. Antônio, Antônio, por quem tu trocou meu cheiro de canela? Pra quem tu deitou a cabeça tão longe do meu lençol nas madrugadas chuvientas de frio para eu te cobrir dos pés nos laços do colchão gelado? Que sementes tu engravidou nos ninhos das cobras? Zilda soltou o radinho na perna sem vergonha. A respiração do peito falhava no fôlego do choro incontrolável do baque na confiança, em queimar no coração de forma muito pior do que as goteiras e as fomes. A tranquilidade cortante da tapera se emudeceu, quando de sobressalto, blam! Um pé calejado envolto num galocha de borracha com barro arrebentou a tranca puída do alçapão da tapera, com o chute digno de um cavalo de peão bravo. As ripas caíram do chumbo ferrugento em pedaços e Dona Carminha surgiu escorada pelas cornetas da aldeia moral, com seu sombreiro encardido na cabeça esbranquiçada e a bengala porrete em mãos. Atrás dela, uma fileira das comadres fuxiqueiras pareciam abutres gordos, na espreita do cheiro da tragédia montadas numa linha, e o capataz logo à vista. O silêncio estrondou e quebrou os prantos. Levanta desse lodo, rapariga infame e estragada! O porrete do guarda-sol bateu numa tora oca ao lado da cara de Zilda, voando madeira velha, terra caindo nas bochechas da viúva adoentada. Levanta antes que junte carrapato nas tuas pernas, que são a vergonha da minha cepa limpa. A pobre mulher recuou como um tatu se escondendo na própria bola defensiva da carapaça amedrontada. Puxou os punhos velhos sujos para perto dos lábios e segurava o grito rasgando a garganta falha. Não achava sequer a voz engasgada entre suas amígdalas, doendo de amigdalite pela chuva. Ah, não faça seu sonzinho de cachorro mal batido, continuou a Carminha. Os cabelos soltos finos brancos dela pareciam eletrizados pelo sadismo de julgar a presa fácil no abatedouro rústico. Acha que às beiras dessas telhas surdas iam não deixar escapar o veneno engarrafado pela boca irresponsável do meu fiote enfaixado, para não passar vergonha numa mulher fraca feito vós, que só come milho alheio das mãos minha? Você escutou da confissão nefasta? Engravidar as sementes na lama escura, no buraco fundo, com os sacos até a tampa do barranco de barro, para crescer negócio com visitas noturnas. Não era de você. Óbvio. Ela cuspiu a injúria e rodou o bastão no chão, encarecendo os sorrisos das 3 velhas peruas fofoqueiras lá pelo alpendre da tapera de lodo podre. Carminha! Pelo sangue redentor! Zilda puxou a blusa em farrapos sobre o sutiã de algodão manchado, tentando fechar um choro que encolhia seu estômago, em náusea amarga pesada. Que pecado eu expiei para tu amaldiçoar meus minutos na dor da perda de Antônio com tanta cruz desse jeito? O pecado da falta! Seu marido fugiu do próprio leito imaculado do casamento, porque não existiu a carne gorda do que satisfazia seu fogo noturno. E você deita aí numa desgraça, se fazendo de vítima frouxa, enquanto uns bastardinhos de Antônio, em alguma vala obscura pode crescer para vir bater a mão de roubar as heranças que a minha cara enterrou. Onde fica a vala do escuro que ele disse nessa fita maldita? Confessou as presepadas do fiote espúrio? Com quem foi as safadezas noturnas do lodo com força? A sogra bateu nas costelas de Zilda com as pernas afiadas pela canela óssea do joelho, exposto no vestido largo. Eu vim escutar das palavras a verdade inteirinha agorinha, e tu vai apagar a vida inteira depois. O desespero nos olhinhos miúdos de Zilda subiu para as laranjeiras, mas não existia escape nas ladeiras do chiqueiro velho, apodrecido pelo choro chuvoso. Atrás do vulto magricela raivoso e mal resolvido da sogra perversa e ditatorial das almas de Minas, uma tropa das fofoqueiras se adentrou, engrossando as bochechas gordas rosadas, batendo palminhas esperando pelo desespero total, ou tapas, espalhadores na oitiva secreta do radinho da difamação.
Ninguém iria à frente no barraco salvar uma coitada que não rendia dinheiro e favores para as fardas das dondocas pobres de ego, fraturado do interior brabo de panelinhas das amargas velhas. Zilda só abraçou as pernas feridas. Respirou o bolor amargo podre do piso. Foi nesse momento de sufoco, no fundo do poço sem bordas, com as acusações espumadas do fel puramente vil, arrastando sua pouca honra remanescente, que o gravador jogado de plástico desbotado com lama acinzentada, que repousava trêmulo, ligou repentinamente de uma das porradas dos solavancos dos pés, agitados das vizinhas futriqueiras enchendo de botinas de boi, o soalho de tapera que balançava desestabilizado pelas enxurradas. Uma batida seca numa tabuinha cega resvalou num movimento afobado de Neuza, a amiga peçonhenta que tombou para espremer os peitos no cangote das mulheres e escutar as fofocas quentes. O botão sujo e arranhado saltou no feixe das molas frágeis antigas. O play cedeu de volta para o chiado abafado de interferências e girava a maldita roda mecânica e as pilhas ligando por uma sorte ou reviravolta dos cosmos infernais do deboche cósmico sem tamanho e sentido para preencher novamente a acústica falida. O estalido das caixas falantes do estático soou e parou as vizinhas numa sinfonia curiosíssima e mórbida, esbugalhando os beiços, e a gravação do seu Antônio prosseguiu para engrossar as atrocidades nas cordas vocais grossas, arrotando confissões doloridas. Zilda paralisou com pânico a cada letra. As fofoqueiras engasgaram com salivas peçonhentas no ouvido a postos, e a sogra tremeu com os óculos trincados. E quer saber, Zilda amor? O mais perigoso lá da matagal escura pro rio era desentortar a ferramenta pesada naqueles tufos do capinzal cego e enfiado de carrapicho depois das chuvas. E depois que eu botava aquela semente fundo no molhado buracão, eu precisava encher tudo do adubo molenga marrom, bem adocicado puxado dos fundilhos de porco que o trator amassava puro pra cima, e cobrir de forma generosa a ponta da obra antes das vizinhas do outro lado da serra porem as fuças feias, antes de cobrir. Deitar lá sem calça por causa do excesso quente na terra grudenta suava, mas eu acochava firme de braço e batia sem dó, e engolia seco os bichos. O falecido confessava orgulhosos a força dura do braço estourado dos trancos fortes, com uma convicção bizarra no radinho rouco. As fofocas já saíam do reino das infames traições. Agora pintavam seu Antônio como uma besta mítica insaciável, misturando depravações profanas das covas perdidas sem calças, debaixo de ventanias nos campos vizinhos, e lama podre das ribanceiras escuras, cheias de excrementos fertilizantes adocicados, de currais velhos rurais. O limite foi espancado ferozmente. Quebra de tabus inimagináveis invadiram os olhares aterrorizados de quem espreitava das janelas quebradas, caindo as telhas d'água encharcada. Que monstro pervertido das trevas dos barrancos seria aquele fazendeiro morto disfarçado de marido bom de café coado? Que diabo foi isso? Ele não enterrou o bastardo. Ele profanou as terras com perversões sujas, sem a decência divina por cima da relva das vacas holandesas. Dona Clotilde deu 2 passos enojados e tropeçou para o portão da chuva. Mas Carminha enrubesceu no limite extremo do caldeirão. Fervia a cabeça. Enlouquecida e sentindo sua casa mal afamada, até os talos pelas imoralidades proferidas do seu fiote angelical. Isilda em choque letal e silencioso da vergonha avassaladora, caindo aos pedaços. Mas o pior ainda nem tinha acontecido. As revelações estavam longe do derradeiro final absurdo dessa teia. E a noite prometia espirros quentes para derramar a ira do segredo, trancado no pinheiro que calaria todas as almas presenciadas naquele lamaçal cego. Naquele chão afundado, a viúva sofredora entendeu que era o fim de todo o último fiapo de dignidade que ainda lhe aquecia a alma esburacada. Zilda só queria cavar um buraco e ela mesma se deitar lá, que o rio engolisse a tapera. Porque ouvir aquela ladainha de luxúria vinda do próprio marido morto, enquanto sua arqui-inimiga e as víboras da cidade observavam e se deleitavam, era um grau de tormento que nem o diabo saberia inventar sozinho. Tá tudo escutado! Deus agiu e mostrou com todas as letras!
urrou Dona Carminha, estendendo a bengala e apontando a ponta de madeira crua e afiada, rasgando o ar da tapera na direção do rosto pálido e com febre da nora caída. Esse sem vergonha abastardou o meu nome na lama suja das piriguetes comendo mato nos matagais fora, enfiando no buraco longo, batendo terra nas madrugadas chuviosas de barrancos fora, para se aliviar na safadeza. E tu, sua tapada infame com cheiro de mofo, ainda faz teatrinho se escorando na virtude de santa mulher? Meu filho procurou sujar o lençol lá nos brejos escuros e cobriu as provas nos confins de meu quintal. Mas a verdade brota. Se ele engravidou um projeto na terra da minha fazenda, significa esconderijos nos cafundós da fronteira. Ali ele devia manter a amante. E essas sementes de filhos abastardos, escondidos engordando à custa dos meus mantimentos da safra. Neuza ria escanteado para Clotilde, que já fofocava sem piedade. As visitas noturnas explicam tudo. As caras de cansado nas feirinhas de quarta-feira. Antônio mal subia morro. Agora a conta bate dos buracos fundos. E eu sei de uma coroa dos olhos pretos ali, pastos acima, que sempre piscava. Zilda arfava engasgada na decepção e no suor frio das costas. Não... Ela gemia o pranto desesperador. Eu dediquei os panos de minha cama a servir ele. Que dor nas espinhas malditas de plantar filho na madrugada eram as escapadas pro fundo desse curral. Que nojo que sobe. A velha Carminha já estava tomada pela histeria total e absoluta de uma loucura perversa caótica, em que ela viu oportunidade tripla. Não apenas enxovalhar a mulher fraca, mas de caçar o tesouro e as posses. Se existia filhos ocultos criados ali nos arredores da terra, onde ele trabalhava os frutos do negócio engrossado, o capataz iria agir. Ela espumou a boca em uma voz fanática. Manuel! Manuel! Bradou Dona Carminha estalando os beiços trêmulos, batendo o coturno grosso nas tábuas apodrecidas na frente da água empoçada de Zilda. O homem forte, suado do chapéu de palha grosso desbotado e galocha preta encardida da capatazia, rompeu pelo telhado de lodo, parando atrás da fileira das dondocas mal assombradas que ainda tremiam, o fôlego fofoqueiro perante as revelações sórdidas. Pronto, Dona Carminha! O Brutamontes engrossou a voz em meio ao baque da água fedorenta. Pega tua botina, a lanterna das fortes de bateria pesada e teu facão de desbravar carrapicho da serra agora e cruza essa cerca pra frente, cruzando os brejões nas divisas da terra escura. Você ouviu o que a fita disse das podridões da cria maldita? Antônio falava no rádio maldito dessa corna amargurada sobre os buracões que plantava. Da terra escondida com sacos e das covas perto de onde as vizinhas peruas viram além da serra. Manuel, ache e revira essas valas. Procure o buracão no brejo escuro. Tu desvende os cantos dos casebres velhos das margens. E se tu achar traços dos projetos engravidados ou das sementes de desgraça encostadas consumindo minha ceifa, de chiqueiro de mulheres fáceis de noite e lodos imorais, você traga tudo, ou mate a pauladas para enxotar de lá. A senhora estrebuchou e cuspiu os resmungos ordenantes da guerra civil fútil no próprio pasto, enquanto zangava o chicote moral imaginário. O capataz franziu as grossas sobrancelhas empoeiradas, balançou o chapéu pálpebra pesada e concordou antes do corpo Brutamontes despencar para fora da tapera, podre saltando no caminho de barro, rumo ao desconhecido matagal úmido, de onde nasciam as lendas fofoqueiras. Da noite do barranco, ele corria sumindo pro horizonte. Enquanto isso, debaixo das varas quebradas de bambu, onde sentava no curral da desonra, Zilda fechou os punhos velhinhos contra a lama no chão para apoiar seu luto rasgado. Zilda enterrou suas lágrimas de humilhação total pro fundo da poça fria, esfregando a bochecha no arame e na bosta cega de rato. Tudo parece perdido num lamaçal impudico. De que valia ter guardado os vestidos do padroeiro para o enterro digno agora? Tudo pelo ar de cinzas asquerosas. As lágrimas derreteram cada esperança e memória doce das manhãs servindo a ele nas janelas floridas e cheiras a eucalipto.
O marido pacato havia mentido nos anos sombrios, sem que os anjos percebessem da falha moral infeliz daquele pobre fazendeiro amaldiçoado. Ali estava Zilda, largada nua psicologicamente nas traições do campo fétido, perante o monstro da sogra e o júri maligno local. Deus! Urrou numa reza sufocada, balançando-se em agonia. Eu cavei a minha fé nessa horta vazia, que a água desse céu chore, para afogar as perversões de minhas desilusões. Se tudo de Antônio estava no fundo desse pó podre, para trazer dores da traição deitada nesses barrancos no escuro, por suor quebrado nos beijos fáceis, que a justiça arranque minha alma morta de cansaço, porque já tá tudo desfeito nos corações velhos. Nesse torpor desmaiado espremida no fim da corda frouxa da tapera úmida, onde apenas o mal parecia vencer os cansados justos velhinhos calados, uma batidinha mecânica voltou. Era do rádio jogado. A máquina descolorida suja, arrebentada da fúria das vizinhas, com fios desoldados no motor capenga por baixo, tinha falhado a trava do cassete velha e pulado milésimos na cabeça do ímã, desgastando para rodar numa batida teimosa da engrenagem com as molinhas da lata amarela, arrastando as finas linhas transparentes pretas frouxas, espalhadas de plástico da cassete, nas engrenagens até finalmente encaixar no eixo torcido pela umidade russa da ferida de lata. Um clique altíssimo retumbou surdo, espelhando de retorno no quarto fantasma para quem ainda gemia e soluçava seus insultos para Zilda e a sujeira morta. Para tudo! O negócio vai afundar e enlouquecer até a alma que escapa pelas costelas, se não rolar essa parte. E se você tá torcendo pela fofoca, escorrer das tampas inteira, ou pra Dona Zilda acabar de engolir pedra e a sogra queimar a pestana de raiva, deixa o like maroto escondido logo da vovó. Um cliquezinho e a gente avança pela surpresa bizarra mais mal ouvida. Me conta quem. Você quer que entre no mato buscar da pior confusão da roça nos comentários. Clica e bora puxar do abismo pros fatos que saem desse radinho mágico da desgraça. E pra você saber, amor, a voz de Antônio retornou com muita doçura, que antes escapou dos brutos. Um timbre diferente cortado pelas tosses falecidas de coração doente e os ruídos de grilos rurais e cantos de cigarras cegas das fazendas escondidas lá fora, ao ar livre. Minha amada esposa com as mãos douradas. É tudo escondido só nas noites com lua clara, pra eu não perder nenhuma migalha. Minha mãe velha pode não me deixar colocar em nome teu as fazendas amareladas da beira da estrada. É pra você meus frutos engravidados e engordados em toda a terra macia preta. Minha mulher. O radinho cuspiu os arranhos com sotaques tristes de despedida antecipada, do caipira calado e cansado que mal puxava o ar. Quando tu ouvir isso da gaveta, se a Dona Carminha ainda te atormenta na tapera velha e humilha teus ossinhos enrugados de trabalhadora, se eu fui puxado do corpo e deixei as coisas fáceis no céu limpo para não estragar mais na guerra com a matriarca ruim, o choro masculino balbuciava amarguradamente, gravado para todos assistirem aos boquiabertos na janela pavorosa das velhas. Eu construí o tesouro escondidinho ali na cerca final do mato cego, descendo na terceira vala. Todo meu suor foi para ver nascer isso. As mulheres trancaram as bocas no brejo gelado, num congelamento generalizado, como estátuas decapitadas da vila. Zilda engoliu as lágrimas frias como navalhas e piscou 2 vezes, de pescoço virado pro aparelho. Do nada, de longe, da bruma nebulosa do fim do vale onde a chuva ia matando de vez a grama verde úmida nas terras do rio da divisa. Dona Carminha! Ó de casa, Dona Carminha! A voz abafada e aterrorizada esgoelava, desesperadora, por entre a cortina invisível da chuva de cerração. Um trovão grosso reboou enquanto espantava o fim das trevas no vale, assustado do lodo amargo. O capataz Manuel de macacão azul encharcado arrebentava as pernas debaixo dos buracos das moitas pontudas, espinhentas, subindo para casa feito boi assustador, galopando cego no pé, carregando seu facão cego, com o chapéu arrancado dos arames caídos para trás
e um rosto paralisado e desfeito num absurdo branco e roxo de choque cego, apavorante nas pupilas doídas redondamente estufadas. O cara respirava com boca gigante, parecendo sufocar espumos da desgraça do Mato Grande. Dona Carminha! Ofegou, encostando na mureta da velha tapera pingando barro. O mato! Corre pra fora! O homem! Achei o negócio de seu Antônio. O tesouro das noites no fim. Achei as coisas e não tem como não pular de susto. A senhora tem que vir ver agorinha mesmo. Corre para cá que vocês não vão acreditar nos mato fundo escuro de poça preta da cerca velha que engravidou. Carminha endureceu feito pedra branca calcária no pescoço fino esticado e soltou o guarda-chuva porrete, fedendo cera num estrondo. Todas as fofoqueiras arregalaram o terror extremo dos bastardos nas cavernas obscenas da vila. Zilda não sentia as coxas quando a senhora mandou pular arrastada e seguir pelo rastro fétido do malfeitor. Deuses de Minas amado, o grande choque que revelaria a face por detrás das mentiras estaria nas dobras daquelas moitas escuras do chão, no buraco que ele cavou os negócios sujos e úmidos, espantando no choque revelador mais espetacular da vida. Naquele instante, meus filhos, a chuva de Minas Gerais recomeçou a cair, como se anjos estivessem virando bacias gigantes nos céus para lavar a pouca vergonha das cabeças podres daquelas carpideiras da desgraça moral alheia. O capataz corria de volta para a cerca de arame estourado, por onde ele rasgou a travessia, e as botas afundavam o calcanhar, jogando pedaços de folha seca apodrecida da vala barrenta. Dona Carminha não teve mais limites articulares. Esqueceu que era uma velha da coluna travada e do quadril gasto. A raiva injetou um fogo nos gambitos finos, sobrecarregados de rugas duras, e ela agarrou as pontas do vestido de linho negro como uma verdadeira cavaleira da praga, correndo, tropeçando desesperadamente no chão, que beirava a descida da tapera escanteada. Clotilde e Neuza seguiram desgovernadas e balofas pelo barranco, quebrando as unhas sujas no pasto, com tal força para checarem os abastardos pecadores recém-nascidos dos arbustos. E Zilda? Zilda não corria. Zilda cambaleou atrás. Os braços moles do avesso pareciam gelatina estragada balançando, o rosto ensopado das lágrimas que não tinham pena de secar. Mas ela andou, arrastou-se até a fenda do capim grosso escuro, que limitava as terras conhecidas com a vasta mata nativa e funda que circundava a valeta das lendas pesadas. O fedor ali não era mais os resíduos dos porcos. Cheirava a terra virada fresca, rica, do tipo que cheira fertilidade agrícola forte, até os talos de mato bruto. A travessia era perigosa. Meus netinhos. Mato farpado das tiriricas cortavam as canelas pálidas de Zilda, que escorria fio de molhos vermelhos, pisando as pedras afiadas, descendo para o meio do ribeirão das pedras velhas. Ela ouvia mais adiante o capataz gritando assombrado a cada porrada do facão, abrindo alas, e a mãe perversa engolfando os berros raivosos para alcançar rápido o esconderijo infernal das prostituições obscuras das terras. E, de repente, clareira se abriu. O ar rarefeito do brejão foi quebrado. O local encheu pela espessura das árvores abóboras e da cerração mansa cobrindo todo o oitão oculto de uma fenda escondida debaixo de barrancos da encosta. Lá, num claro redondo descolado da visibilidade de qualquer transeunte ou carroceiro que cruzasse as cercas de Carminha pela luz normal dos meses de trabalho da fazenda. Um abrigo, um buraco cravado diretamente na parede das rochas, com terra do paredão. Mas a boca fechada daquela lapa sombria e terrosa estava lacrada por portas de tapume pesadíssimas e lonas grossas camufladas do lodo da encosta. Era ali. Ali ficava o buraco úmido nas terras macias escondidas, que o falecido havia se enfiado nos escuros das noites chuvientes. As mãos de Carminha bateram furiosas no peito do capataz, que puxava uma enxada afiada debaixo da lona preta cobridora. Arranca a lona! Puxa essas ripas imundas! Eu quero ver quais pragas estão engravidadas nesses buracos, quais são os filhos errados e que demônios do chifre esse safado do meu filho trouxe para debaixo das minhas telhas naturais e minhas posses.
bradava a matriarca com um galho de aroeira tremendo, os dentes todos expostos, rosnando ao cão bravo. Neusa e Clotilde estavam com os santinhos de papelão amarelados, erguidos na frente do corpo, como se o inferno dos pecados fosse saltar do oco fundo para violá-las do vento rural brabo. O grandalhão Manoel puxou a alavanca improvisada, rasgou o trinco artesanal da madeira pesadona escura, camuflada enfiada às raízes amarradas, e um rangido arrastou terra da entrada do grande baú disfarçado de fenda. A escuridão interna era absoluta e abafava misteriosamente o cheiro adocicado. Zilda pisou pro lado da soleira, morta, encostada num salgueiro aguado, quase escorregando pro desmaio total de febre estomacal, dolorida, aguardando do fundo da alma a mais dilaceradora desilusão humana possível da visão da cama de palha adulterina de seu amor defunto e dos traços das bastardias choronas dos frutos obscenos do seu trabalho duro. A lanterna gigante do capataz Manoel, aquele canhão de mão de polícia forte de 6 pilhas brancas grossas que cortava a sombra das ladeiras rurais, foi ligada. O feixe espesso da luz rasgou as trevas absolutas da entrada desbravada. O baque das imagens foi tão forte, mas tão inacreditável, que Dona Carminha descolou o osso do queixo em tamanha surpresa assombrante que caiu as dentaduras por sobre o barro das folhas caídas encharcadas. O grito da Clotilde sumiu das cordas bambas. O silêncio estralou pelas cachoeiras dos regos afogados. O choque imobilizou o mundo de Minas Gerais por quase 2 inteiros minutos pavorosos. Lá não havia mulheres fáceis, abrigadas para amor furtivo nas sombras, e madrugadas sombrias, chuvientas da lama. Lá não encontrava-se ninhos do mal para pecados de traição. Nunca existiu cama de palhas mofadas. Nenhuma senhora de olhos negros, escondendo crias infames nascidas nos vales do matagal de Fojas ou das estufas de suores imundos. Nada das safadezas imorais das bocas perversas das cobras. Nada. O coração cego das velhas caiu duro em decepção pura. Mas o de Zilda, o da viuvinha Zilda, inchou na revelação assombrosamente pura. Lá dentro do buraco fundo, e escavado nas madrugadas longas sob as sombras pesadas do pasto escondido, havia o céu, o baú das maravilhas puras. Era um porão extenso de armazenagem das colheitas preciosas e de valores ensaiados. Sementes germinadas, plantas, bastardos, engravidar a terra, negócios crescendo em sacos quentes e de tamanhos enormes suando pelo esforço. Meus filhos de Deus do Pai Onipotente, escutem. Seu Antônio era um agricultor brilhante engolido pelas mordaças cegas da Dona Carminha. Ali, nas madrugadas solitárias sem fim, debaixo da chuva encravado nos brejos invisíveis ao poder da vila amaldiçoada, onde ninguém avistava os cansaços esmagados e fadigantes da enxada suada nas roupas, seu Antônio se exauriu inteirinho nas terras, até suar a morte plantando sacos e valas escondidas em cobertos e camufladas no fundo da roça dele, para gerar as riquezas dele. A luz focou em camadas organizadíssimas e cheirosas no oco do esconderijo perfeitamente cimentado. As sementes germinadas e engordadas cresceram numa produção de milho nobre e espantoso, fileiras ensacadas ordenadamente com sementes grossas, puras separadas, caixotes lacrados abarrotados pelo lucro maciço. Era um celeiro obscuro de alta tecnologia, do rústico matuto, com umidade perfeita nas pedras, para engordar o feijão caro tipo ouro limpo. Não existia pecado carnal com mulher fácil, com fundilhos soltos num brejo quente e suado. O trabalho era brutal nas pernas, cavando trincheiras de escoamentos pro excesso de adubo adocicado, para engrossar as sementes escondidas no vão fundo de madrugadas densas. Aqueles eram os negócios e frutos valiosos e sagrados, frutos do tesouro do pobre Antônio. E mais pro canto, no chão, a justiça do pobre nunca cochila da pior provação. O capataz iluminou atordoado, sobre os últimos 3 sacos estufados e nobres intocados em paletes rústicos, enclausurados por lona limpa. Na entrada fresca, repousava um baú simples com cadeado de chave fina ao lado. Do baú, papéis organizados numa caixinha. Do ladinho, e essa foi a cena mais humilhantemente satisfatória
que a vida podia devolver para Dona Zilda da tapera assombrada. E da caixa, uma carta com a caligrafia velha e arrastada e chucra. Manuel avançou os braços bambos assombrados da lanterna frouxa pro papel intocado. O capataz tremeu, pegou o envelope plastificado, tirou, engoliu um pingo do suor escuro frio. Dona Carminha, tá escrito no letreiro bem aqui na cara principal. Para a Zilda e o sossego final de nosso fim. A venda toda desse esconderijo é o lote na cidade. As fofoqueiras perderam cor em graus irreversíveis como farinha pura socada e batida da gamela podre. O dinheiro estocado, os sacos luxuosos das joias do milho puro, da melhor lavoura, o terreno fora do município comprado na lei limpa. Tudo que seu Antônio escondeu para que o olho gordo da velha matriarca, parasita, egoísta e perseguidora Dona Mãe Carminha, e sua sanha assassina em cima das roupas dele, não controlassem ou furtassem debaixo das contas conjuntas ou sujas de inveja de cartório, de nome dela. Ele fez isso escondido para dar vida nas posses, apenas para a velhice livre da viúva ao seu lado. O rádio em casa tocava aos pedaços distantes. Zilda fechava as pálpebras ardidas na mais divina misericórdia chovida do tempo, e suas pernas fracas voltaram aos céus puros da honra limpa em silêncios celestiais. A fofoca de Minas afogou no lodo ali com a Carminha petrificada. Manuel sacudiu as mãos empoeiradas tentando espantar as moscas invisíveis que pareciam grudar no clima tenso, enquanto segurava firme o documento encadernado plastificado diante dos olhos arregalados, vítreos e quase explodindo de Carminha. Se a bruxa velha já estava pálida de raiva pela suposta traição do falecido, agora as bochechas dela afundavam com o peso do ódio por ser passada para trás financeiramente pelo próprio sangue. O testamento rural de Antônio era incontestável. Estava alijado em lei, chancelado em cartório limpo do juiz da cidadezinha vizinha, a 2 cordilheiras dali. Ninguém podia meter o bedelho, nem a mãe amargurada que mandou em tudo e de todos. Carminha cerrou os punhos tão forte que as unhas finas e de esmalte marrom descascado arrancaram sangue fresco de suas palmas murchas. Isso é uma farsa rasteira! Manuel, não me traga esses lixos feitos em gráfica suja da esquina. Meu filho nunca seria capaz de jogar a riqueza do braço dele no nome dessa forasteira mendiga, ignorando o próprio berço. Meu filho nunca esconderia safras inteiras por baixo da terra. Joga fora e queima essas pedras malditas. Mas Manuel recuou, balançando a cabeça enorme. Não, senhora Dona Carminha. Tem o selo d'água do cartório do doutor Eustáquio, aqui na dobra. A marca do tabelião tá limpinha. Não tenho que mexer. Isso aqui vale ouro. E tá no nome da Dona Zilda. Ele puxou a chave, balançou, botou na mão trêmula da viuvinha, que caiu de calcanhar rezando aos céus chuvosos a mais linda oração de livramento. As vizinhas peçonhentas no barranco, Neuza com sua gengiva aparente e a sapatona encardida Clotilde, que até 2 minutos atrás urravam humilhações perversas com requintes cruéis pela traição de Antônio nas madrugadas chuvientas da Roça Funda. Num piscar instantâneo das nuvens abertas de Minas, trocaram de couro feito cobras do cerrado. A ganância mudou a música da boca larga. Mas Nossa Senhora escutou nossas preces, minha Zildinha amada! Gritou Neuza, esparramando lágrimas de crocodilo dos olhos esbugalhados mudando num estalo do nada. A gente só tava aqui pra proteger você da infâmia, amiga santa. Nós sabíamos que Antônio, aquele anjo da matriz, nunca seria de trair os lares limpos dessas terras. Clotilde até arrastava o chinelo no barro para vir dar abraço pegajoso nela. Dinheiro na mão muda as caras trancadas, amiga rica. Zilda, tu precisa de uma quentinha em casa agora para tirar o osso gelado? Quer que a gente limpe sua casa? Pelo amor do Senhor, nos tire do barro frio. Zilda, minha gente, ergueu o rosto do mato farpado. Seus ossos batiam pelo frio de 30 e tantos dias na tápera, gotejando de ratos. Zilda pegou o papel grosso e o cordão da chave. Arrumou a blusa fina em frangalhos, enxugou a testa engordurada e, com os olhinhos de coitada, endureceu a pupila escura, fixando cravado
na cara esticada da sogra malvada, que agora sentia o pesimo amargo do próprio veneno. Dona Zilda olhou no branco dos olhos venenosos da Carminha, balançando a chave do seu novo destino, com voz embargada, porém sem recuar um espinho. Escuta bem os ventos falarem a senhora, Dona Carminha, porque o choro de hoje não será meu, mas da senhora e de suas fofoqueiras fúteis desse terreiro. Você me humilhou diante de uma tapera aos estragos caindo como escoria de viúva parasita dependente. Bateu meus pratos e arrancou a dignidade das saudosas lembranças de teu próprio e único sangue no caixão. O que brotou aqui no brejo sujo que a senhora praguejou não gerar filhos e gravidezes rústicas das estufas engendrava os suores divinos de amor pela minha vida calma. Zilda encorpava enquanto Antônio, lá no rádio arranhador, agora parecia ecoar paz e justiça nos peitos mudos calados pela covardia geral. Antônio enterrou sacos inteiros para me enaltecer lá fora. E a senhora não leva nem um grão e espigas podres deste palácio escondido dele. Pegue essa capa e amarela fina de rica e suba sua fazenda que o que é meu por cruz irei carregar pro outro mundo no braço e longe da fumaça desse lugar. Foi a derrocada mental final das perversas. E assim, meus compadres caipiras, o jogo das viradas mortais do sertão profundo e abafado aconteceu perante a luz cega de lanterna no barranco barrento. Semanas depois dessa fofa lavar os pratos todos, Carminha perdeu suas forças vitais, secando de amargura encardida na sacada grande da varanda. Enraivecida de ego quebrado, Manuel mesmo foi encarregado e até o doutor Eustáquio, o contador tabelião, venderam todas as sacas limpas enclausuradas pela umidade do tesouro e entregaram nas mãos abençoadas as fortunas para a heroína, que arrumou sua mudança num caminhão cheirando eucalipto azulado na estrada nova da ponte, saindo das redondezas, e nunca mais apareceu por aquelas bocas espumadas fofoqueiras para alimentar venenos. Zilda comprou a casinha rebocada lindeirada da matriz, com fogão de lenha tijolinho, onde o marido prometia levar, sem luxos, mas sem misérias batendo humilhações ou tapera no lombo. Gente de fé do nosso Brasil afora, a moral bate funda na história de nós. Você não deve julgar o barulho de longe, achando ser chifres dos pecados e das luxúrias fáceis do diabo. Algumas plantações valem ouro se o buraco esconde as dores mais lindas. Quem bate as botas suando a alma pro amor, colhe riquezas blindadas pelas bênçãos contra o invejoso parasita perverso, egoísta, que morre pela sua boca de abóbora. Deus honra o humilhado nos cafundós calados das terras limpas, escurecidas do vale da humilhação, e levanta quem tá no poço com chaves nos celeiros enraizados, em valas úmidas. Eu tenho certeza que tem gente aqui escutando agorinha, com lágrimas doendo de alívio por algo similar, sofrido pela sogra no veneno da cobra familiar, que morde de costas. Escreve nos comentários o grito engasgado porque eu sempre leio nas madrugadas dos fogões ardentes. Zilda virou patrão, e as jararacas viraram as engolidas na própria língua. Pense bem, e se tu curte contos de duplo e triplo sentido das verdades onde os fofoqueiros engolem lama suja pelas caras rachadas na falsidade e cai no tapa por vergonha, tu não pode perder os novos causos brabos que a vovó posta amanhãzinho ao clarear do sol, com o café pingando na folha. Se inscreve e corre pras playlists que as próximas vizinhas estão muito além da boca do inferno, pra pagar pelas cruzes. Deixo aqui meu cafuné quentinho no coração. Que Deus proteja quem ouve atrás dos buracos escuros e um amasso pra ti.